Fala aí galerinha, sejam bem-vindos para mais um vídeo. Como mudar o idioma do BlueStacks, certo? Você tem o BlueStacks aí, o emulador de Android e BlueStacks, e você quer mudar o idioma dele, certo? Então ele alguma coisa assim, você foi baixar, acabou vindo no idioma, você quer mudar para o português, ou de português para inglês e outras línguas aí, você vai estar aprendendo aqui agora, certo? Então segue aí a sequência que eu vou mostrar para vocês aqui agora. Tá aqui o seu BlueStacks. Você vai no seu menu aqui em cima, nessas três listras, vai vir em configurações, vai aparecer isso aqui, certo? E aqui a questão da linguagem, do idioma do BlueStacks, vai estar aqui em preferências, ó. Clicou aqui em preferências e aqui você tem o idioma, certo? Então se o seu tiver em outro idioma, tipo chinês, inglês, e você não sabe nem como é que consegue, onde é que você consegue chegar para mudar o idioma do BlueStacks, você conta aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, sexta opção e tá aqui a opção de linguagem, certo? Aqui você pode mudar para o idioma que você quiser. Fez isso, você seleciona o idioma que você quer e clica aqui em salvar mudanças. Fazendo isso, o idioma do BlueStacks vai mudar para vocês aí, seja para qualquer idioma, inglês, português, francês, chinês, mandarim, seja lá qual for, certo? É assim que você muda aí a configuração de idioma do seu BlueStacks. É nóis, pessoal. Até o próximo vídeo e valeu! Falou!